Você já acordou com a mandíbula travada, dor de cabeça e a sensação que lutou com alienígena à noite? Pois é, esse alien tem nome, é o bruxismo. Fofo por fora e caótico por dentro. O bruxismo é quando seus músculos locais decidem malhar a noite inteira, mas sem o seu consentimento, causando dor, desgaste, tensão. A toxina botulínica, quando aplicada nos músculos masséter e temporal, carrega consigo uma promessa de alívio funcional, refinamento estético e equilíbrio miofuncional. Seu bruxismo não precisa ser um monstro descontrolado. Um pouco de terapia com TBA e técnica, diga tchau ao caos. Mas como toda promessa terapêutica, ela cobra um preço. O da excelência técnica e do respeito fisiológico. Agindo sobre a placa motora, a toxina botulínica promove uma atrofia seletiva e previsível das fibras tipo 2, reduzindo a hiperatividade mastigatória. Recentes estudos demonstram uma queda de até 40% da força oclusal em 4 semanas, sem perda funcional em protocolos bem conduzidos. Mas a virtude terapêutica se converte em risco quando a técnica falha. Assimetrias, distúrbios de mastigação, fraqueza muscular difusa, alterações na estética dinâmica da face e até reabsorções ósseas silenciosas podem surgir com o uso repetido, mal posicionado ou superdosado. A toxina botulínica, como qualquer instrumento de precisão, deve ser usada por quem sabe, sente e entende. Em mãos hábeis, a toxina botulínica é arte. Em mãos despreparadas, é ruína. Que sejamos então técnicos e artistas. Para compreender um pouco mais sobre as técnicas terapêuticas, siga esse perfil, curta, compartilhe.